Uma boa noite a todos. A gente também quer agradecer o pessoal que acompanha a nossa sessão pela Rádio Princesa e também pela internet. E também o pessoal que acompanha nós aqui na Câmara de Vereadores. Assim, declaro aberto a 26ª reunião ordinária da 3ª Legislativa da 6ª Legislatura do Poder Legislativo de Vale do Sol, a realizar-se nessa data, no dia 8 de julho de 2015, aqui na Câmara de Vereadores. Na verificação do quórum, registro que temos a falta do Alexandre da Mota. Não se faz presente por motivo de saúde. Passo para a discussão da ata da 25ª reunião ordinária realizada no dia 29 de junho de 2015. Em discussão, não houve ninguém inscrito em votação. Quem for favorável, permaneça sentado e quem for contrário, levante-se. Aprovado por unanimidade. Encerrado esse espaço, passo para o expediente, onde consta ofício número 205/15. Autoria do Executivo Municipal. Assunto: responde do pedido de informação número 19/15, de autoria do vereador Alexandre da Mota, sobre a previsão da construção da nova ponte sobre o Arroio Cristina. Vale do Sol, 1º de julho de 2015. Ofício número 205/2015. Senhor presidente, ao tempo em que o cumprimentamos, o que fazemos com a usual satisfação, vimos em resposta ao pedido de informação número 1915, de autoria do vereador Alexandre da Mota, informar que ainda não há previsão para o início da obra de construção da ponte sobre o Arroio Cristina, em Pinhal Trombudo. Eis que o Executivo Municipal está em busca de recursos para a realização da mesma. Frisa-se também que o projeto estrutural da nova ponte está pronto e orçado em R$ 395.903,09, valor este atualizado até junho de 2015. Salienta-se que o projeto estrutural prevê uma ponte com vão de 12 metros. Quanto à busca de medidas tomadas até o momento, importante informar que o Executivo Municipal está se empenhando na busca de recursos para a realização da obra, sendo que em diversas oportunidades foi solicitado apoio financeiro ao DAER, sendo todos negados. No dia 24 de junho de 2015, o Executivo Municipal reencaminhou o pedido de apoio financeiro para a realização da obra perante a nova diretoria do DAER, conforme anexo, o qual espera a ser atendido. Restrito ao assunto e ao seu dispor, atenciosamente, vice-prefeito municipal João Carlos Quisto. Ofício número 206/15. Autoria do Executivo Municipal. Assunto: responde o pedido de informação número 20/15, de autoria do vereador Márcio Brinkmann, sobre a arrecadação de tributos pelos ambulantes. Vale do Sol, 1º de julho de 2015. Ofício número 206/2015. Senhor presidente, ao tempo em que o cumprimentamos, o que fazemos com a usual satisfação, vimos em resposta ao pedido de informação número 2015, de autoria do vereador Márcio Brinkmann, informar que foram arrecadados ao título de tributos sobre as vendas efetuadas pelos vendedores ambulantes, R$ 6.042,21. No exercício de 2014, e R$ 3.232,64 no exercício de 2015 até o momento. Quanto à fiscalização, a mesma é efetuada pelo setor de tributos, onde o fiscal se desloca até o local onde estão sendo realizadas as atividades e notifica o ambulante quanto ao pagamento, qual seja R$ 202,04. Ainda informa que caso o ambulante não efetue o pagamento da taxa, o fiscal solicita que mesmo se retire do local e, em instinto em permanecer, é solicitado apoio junto à Brigada Militar. Restrito ao assunto e ao seu dispor, atenciosamente, vice-prefeito municipal João Carlos Quisto. Moção número 30 e 15. Autoria do vereador Normélio João Recres, do PP.
apoiado pelos demais vereadores. Assunto: encaminho votos de pesar aos familiares de Vendelino Serafim Hermenegildo de Azevedo. Vale do Sol, 30 de junho de 2015. Ao vereador Normélio João Reckers, presidente do Poder Legislativo de Vale do Sol. O vereador que se subscreve solicita que, após os trâmites regimentais, seja encaminhado o voto de pesar aos familiares de Vendelino Serafim Hermenegildo de Azevedo, que faleceu no dia 26 de junho de 2015. Restrito ao assunto, subscrevo-me. Atenciosamente, vereador Normélio João Reckers, apoiado pelos demais vereadores. Moção número 30 e 15. Autoria do vereador Eloy Roque Gabi, do PMDB. Apoiado pelos demais vereadores. Assunto: encaminha os votos de pesar aos familiares de Adolino Gil. Vale do Sol, 30 de junho de 2015. Ao vereador Normélio João Reckers, presidente do Poder Legislativo de Vale do Sol. O vereador que se subscreve solicita que, após os trâmites regimentais, seja encaminhado o voto de pesar aos familiares do senhor Adolino Gil, que faleceu no dia 29 de junho de 2015. Restrito ao assunto, subscrevo-me. Atenciosamente, vereador Eloy Roque Gabi, apoiado pelos demais vereadores. Moção número 32 e 15. Autoria do vereador Normélio João Reckers, do PP, apoiado pelos demais vereadores. Assunto: encaminha os votos de pesar aos familiares de Antônio Regat. Vale do Sol, 7 de julho de 2015. Ao vereador Normélio João Reckers, presidente do Poder Legislativo de Vale do Sol. O vereador que se subscreve solicita que, após os trâmites regimentais, seja encaminhado o voto de pesar aos familiares do senhor Antônio Regert, que faleceu no dia 3 de julho de 2015. Restrito ao assunto, subscrevo-me. Atenciosamente, vereador Normélio João Reckers, apoiado pelos demais vereadores. Moção número 33 e 15. Autoria do vereador Normélio João Reckers, do PP. Apoiado pelos demais vereadores. Assunto: encaminha os votos de pesar aos familiares de Ilstor Ratke. Vale do Sol, 7 de julho de 2015. Ao vereador Normélio João Reckers, presidente do Poder Legislativo de Vale do Sol. O vereador que se subscreve solicita que, após os trâmites regimentais, seja encaminhado o voto de pesar aos familiares do senhor Ilstor Ratke, que faleceu no dia 6 de julho de 2015. Restrito ao assunto, subscrevo-me. Atenciosamente, vereador Normélio João Reckers, apoiado pelos demais vereadores. Requerimento. Assunto: autoria do vereador Alexandre da Mota. Assunto: solicita licença para tratamento de saúde. Ao presidente Normélio João Reckers, presidente do Poder Legislativo de Vale do Sol. O presente tem a finalidade de solicitar licença para tratamento de saúde no dia 24 de junho e 8 de julho de 2015, conforme atestados em anexo. Vale do Sol, 8 de julho de 2015. Atenciosamente, Alexandre da Mota, vereador do PTB. Manifestação da Comissão de Constituição e Bem-Estar Social, onde deverá ser informado o trabalho da comissão e o nome dos vereadores presentes e ausentes, se tiver, por até 10 minutos. Está com a palavra o vereador Eliseu Ar. Saudar o presidente, os colegas, os que nos assistem via internet, os ouvintes da Rádio Princesa, uma boa noite. Eu venho a essa tribuna para informar que hoje, de tarde, a Comissão de Constituição e Bem-Estar Social se reuniu para continuar a análise do projeto de lei número 31 e 2015, que tem por finalidade buscar autorização para a concessão de uso de bens móveis para a Associação de Pequenos Agricultores de Renascer Hortifruti e Granjeiros. Para dar seguimento na análise, foi constatado que faltam informações sobre o andamento do projeto, pois a Cooperfumos ainda não construiu o prédio para a instalação dessa agroindústria, numa fração de terras de 4 hectares, situado na linha Bernardino, conforme determina a Lei número 1023, de 27 de junho de 2011.
A lei também determina que a Coperfumos deverá disponibilizar à comunidade de Linha Bernardino um campo de futebol 7 com dependências para vestiários, banheiros e área para conveniência nesse imóvel cedido. Também restou a dúvida se houve alteração no cronograma do projeto original, pois a Lei nº 1013, de 2011, determina que no prazo de 2 anos, a contar do início da cedência, o imóvel cedido deverá estar edificado, assim como deverão estar cumpridas todas as etapas do cronograma, constante no projeto geral, sob pena de retornar automaticamente ao patrimônio público. Como já passou esse prazo, foi solicitado um parecer sobre o assunto ao Comuder, Conselho Municipal de Desenvolvimento Rural, considerando que o projeto de lei número 3115 busca conceder o uso de vários equipamentos para a Associação de Pequenos Agricultores Renascer Hortifrutigranjeiros. No entanto, o presidente da Coperfumos, na reunião realizada hoje à tarde, informou que ainda não tem recursos disponíveis para a construção do prédio e que irão solicitar um novo prazo de 12 meses para a construção. Também está em análise a vigência da Lei nº 1023, pois o termo de cessão ainda não foi cumprido. De momento era isso. Muito obrigado pelo espaço. Manifestação da Comissão de Orçamento, Finanças, Infraestrutura Urbana e Agricultura por até 10 minutos. Onde irá ser informado o trabalho da comissão e o nome dos vereadores presentes e ausentes, se tiver. Está com a palavra o vereador Márcio Brinca. Saudação, presidente Normélio, colegas vereadores, ouvintes da Rádio Princesa, pessoas que nos assistem pela internet. Saudação também nosso amigo Johnny, Jornal Serano. Saudação à minha noiva, Ana Júlia. Seja bem-vindo. Nesta tarde, a partir das 17 horas e 30 minutos, a comissão se reuniu. Esteve presente eu como presidente, vereador César, Vanderlei e Mauro. A comissão concluiu a análise do projeto de lei número 3515, que visa incorporar ao orçamento de 2015 o valor de R$ 127.000, doados pela empresa Souza Cruz ao Fundo Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, para a realização do projeto da primeira ciranda da música instrumental, de Vale do Sol, sendo que as despesas são executadas de acordo com a planilha financeira constante no projeto, cuja execução está autorizada pelo Comdica. Com este recurso, R$ 80.000 serão utilizados para aquisição de equipamentos e materiais permanentes. Os materiais são 75 violões, 6 baterias, 60 escaletas, 6 teclados, 6 acordeões, 3 trombones, 3 saxofones, 6 clarinetes, 60 flautas, 60 estandes, entre outros. O projeto prevê a inscrição de 120 alunos matriculados na rede escolar, pública e privada, distribuído em 3 localidades do nosso município, aqui no centro, no Rio Pardense e em Alto Castelhano. Além disso, também o projeto prevê o pagamento da alimentação, transporte, projeto gráfico, divulgação e camisetas personalizadas para apresentação ao público. A comissão, então, opinou pela viabilidade técnica desse projeto, pois além de utilizar a música instrumental como ferramenta de inclusão social e cidadania, também mantém a história local, colabora com a eradicação do trabalho infantil e evita a evasão escolar e o êxodo rural. Também quero informar que foi concluída a análise do projeto de lei nº 3514, que autoriza o Executivo a realizar a abertura de crédito adicional suplementar no orçamento de 2015, no valor de R$ 474.670,89, na Secretaria Municipal de Saúde, Meio Ambiente e Assistência Social, que envolve o Programa Saúde da Família, Programa dos Agentes Comunitários de Saúde, Farmácia Básica, Vigilância Epidemiológica e Controle de Doenças.
Também programa saúde na escola, manutenção do NAB e oficina terapêutica. Desta forma, como há superávit financeiro, resultado positivo apurado no orçamento do exercício anterior, a comissão opinou, então, a favor da tramitação do projeto na ordem do dia na próxima sessão extraordinária, ordinária. Também aproveito esse espaço para convocar os colegas para, no dia 13 de julho, a partir de 17 horas e 30 minutos, analisarmos os demais projetos que estão em pauta. Até o momento seria isso, agradeço o espaço. Encerrado esse espaço, passo para a pauta, onde consta projeto de lei número 23 e 15, autoria do Executivo Municipal. Emenda: autoriza o Poder Executivo a integrar o município de Vale do Sol na Associação dos Municípios Produtores de Tabaco, Ampro Tabaco. Tramitação, nona reunião. Projeto de lei número 31 e 15, autoria do Executivo Municipal. Emenda: autoriza o município a realizar a cessão de uso de equipamentos agrícolas para a Associação de Pequenos Agricultores Renascer Hortifruti Grangeiros do Vale, a por Hortivale. Emenda: autoria da Comissão de Constituição e Bem-Estar Social, que altera a expressão ceder o uso por permitir o uso, entre outros relacionados. Tramitação, quarta reunião. Projeto de lei número 34 e 15, autoria do Executivo Municipal. Emenda: autoriza a abertura de crédito adicional suplementar no orçamento de 2015, no valor de R$ 474.670,89. Tramitação, segunda reunião. Projeto de lei número 35 e 15, autoria do Executivo Municipal. Emenda: autoriza a abertura de crédito adicional especial no orçamento de 2015, no valor de R$ 127.000. Tramitação, segunda reunião. Em discussão, não houve ninguém inscrito. Como não houve ninguém inscrito, passa para a Tribuna Popular. Que não houve ninguém inscrito, na Tribuna Popular, passo para o grande expediente, onde consta o vereador Eloy Roque Gabi, do PMDB, poderá se manifestar. Em nome do presidente e dos meus colegas vereadores, e o público aqui presente, e que nós assiste via internet e pela Rádio Princesa de Candelária, muito boa noite. Em primeiro lugar, eu quero dar um agradecimento ao secretário de Obras, que o Vilmar Marques da Silva, o Mareco, fez um agradecimento que ele, o serviço que dele foi feito semana passada, era um pedido já de vários meses, o acesso dele, o caminho de roça, o bueiro estava aberto lá, eles fecharam, ajeitaram aquele bueiro dele, agora tem acesso, é o caminho de roça dele lá. E um pedido também do seu Hildor de Azevedo, lá de Irupardense, pedindo duas cargas de cascalho para o caminho de roça dele. E também falar sobre o trator de esteira que está lá na localidade de Rio Pardense. Então, a semana ele está trabalhando no acesso, que ele, a estrada que faz acesso a 287, que eles chamam lá o desvio lá do Alto Rio Pardense, saindo lá de Sina Candelária. Está nos serviços finais ali, está terminando o serviço. Então, daqui uns dias o pessoal pode usar de novo aquele acesso. E depois ele vai seguir em ordem de inscritos na localidade de Boa Vista. Tem bastante inscrito para fazer o serviço lá. Também quero dizer aqui que semana passada, dia 1º, quarta-feira, participei lá em Porto Alegre, numa caminhada lá, junto com o secretário Valmor, que também foi pelos sindicatos, até fui convidado pelo sindicato aqui de Vale do Sol, pela Juliana Durante, para ir junto, que era 21º Grito da Terra Brasil. Que então saiu lá da FETAG de Porto Alegre, era uma caminhada lá sobre a agricultura familiar. Então achei muito válido lá aquela caminhada. Eles saíram lá da FETAG e fizeram a caminhada primeiro para o
o mercado público lá em Porto Alegre. Lá eles expuseram todos os sindicatos e de todos os municípios, expuseram lá os produtos da terra. Vamos dizer assim, eles levaram o produto e dentro do produto eles botaram a avaliação do preço que o colono ganha, o produtor ganha, e o preço final no balcão do mercado. Então, ali existe muita diferença entre os preços do dinheiro que se vira em impostos ou transporte e comércio. Só para tirar uma base assim, só no arroz. O produtor de arroz ganha 41 centavos o quilo de arroz e na prateleira do mercado ele está na média de R$ 3,75. Então ele vende um quilo por 41 centavos, depois para comprar ele paga R$ 3,75. Assim eles tinham tudo com fumo, com feijão, todos os produtos. Apresentando lá pessoal da cidade, período urbano, lá ver o que o produtor sofre, trabalha, produz, e é muito pouco o ganho deles. Tinha que valorizar mais a produção dos pequenos produtores. E dali depois isso era uma caminhada, mais de 3 mil pessoas, todos os sindicatos aqui do Rio Grande do Sul quase estavam presentes ali. E daí depois foram lá para o Palácio Piratini, onde é que esperava o governador e o Sartório. Eles tinham pegado uma pauta lá da FETAG para ele responder tudo o que ia acontecer durante o governo dele sobre os PRONAFs e o sistema troca-trocas. Então ele deu a resposta e mandou tudo para os sindicatos. Tudo o que vai sair, o que não vai acontecer no governo dele. E também, segunda-feira, também fomos de novo a Porto Alegre, junto com os demais vereadores aqui que tinham ido lá, onde tinha um seminário lá sobre energia, a qualidade de energia do Brasil que precisa. Né? Então, lá eu não achei muito... Né, aquele seminário lá, para mim, foi só escutar, eu não achei muita... De manhã, meio-dia, a pauta era só reclamações, e de tarde não veio solução nenhuma, só projetos, mas nenhum projeto que... Isso é tudo de longo tempo. Eu achei que era sobre valores de preço, mas era sobre a manutenção de redes, principalmente na zona rural, né, que está muito defasada as redes da Sul e dos outros, defasado no interior. Quase não tem trifásico, mas eu achei meio fraco essa reunião lá deles. Não sei quando é que vai acontecer alguma coisa de concreto. Eu só tenho uma solução sobre esse problema aí. E também sobre, para agora, de esporte, do torneio de canastra que a gente está participando. Então, passou a primeira rodada, então dessa primeira rodada se classificaram 4 times, que agora vão disputar o primeiro, o segundo, o terceiro e o quarto lugar. Até foi muito engraçado que em primeiro lugar, agora que empatou em pontos, todos o time do Barbecker, de Aldo Castelhano e o Trombudo B, 98 pontos. Então tinha ficado empate num jogo de torneio de canastra, a gente tinha 14 jogos. Mas daí o Barbecker já venceu pelos pontos, que tinha mais pontos do que o Trombudo B. E também se classificou o Salão Gabi e os Tranqueiras, que é lá do Pinhal Trombudo. Então agora, sexta-feira, vamos se enfrentar o Mata-Mata, que é o cidade de Pinhal Trombudo, os Tranqueiros, e o Barbecker, e o Salão Gabi com o Trombudo B. Daí vai sair as classificatórias. Também tenho aqui mais um assunto que eu tenho que pedir para o secretário da Agricultura. Lá em Rio Pardense, de frente ao colégio, lá nos comércios, botar alguma coisa para evitar as velocidades que o pessoal está usando lá nessa rua lá, porque até hoje meio-dia aconteceu um acidente lá com um guri de escola, com 9 anos, atravessou a rua e foi atropelado por um carro. Então, menos mal, ele não sofreu muito, mas foi feito todos os socorros, foi traz-x, mas não se machucou muito. Porque não tem nenhuma placa de sinalização ali que tem um colégio, que tem
né, velocidade. Então, quero pedir ao secretário, mas é urgente fazer alguma sinalização que tem em colégio, além que o pessoal sabe que tem, mas botar placa de velocidade, pelo menos 40, 60, máximo. O pessoal ali não respeita muito as velocidades ali da localidade do Pardense. E do momento era isso aqui, eu agradeço o espaço. Está com a palavra o vereador Gilson Lutero Cop, do PT. Senhor presidente, colegas vereadores, quem nos assiste pela internet, também pela Rádio Princesa, também quero agradecer a presença do Johnny, do Jornal Serrano e demais pessoas que nos assistem. Uma boa noite a todos. Primeiramente, quero falar sobre o projeto 31, que foi pedido pela Comissão de Bem-Estar Social para encaminhar uma análise do Comuder, Conselho Municipal da Agricultura. Então, segunda-feira se reuniram, e houve algum impasse, algumas perguntas. Também, semana passada, falei com o presidente, o senhor Normélio, e foi convocado, então, a presença do presidente da Cooperfumo, o senhor Gilberto Tutenhagen, também o secretário, o tesoureiro do Michele, que hoje assumiu a presidência da Cooperfumo, e o Gilberto assumiu como tesoureiro. Então, foi pedido também, segunda-feira, detalhe, quando eu estava em Porto Alegre, já me ligaram pedindo algumas informações, e eu não pude dar pelo telefone. Então, hoje, o senhor Gilberto e o senhor Michele tivemos reunido com o prefeito, também o vice-prefeito, o secretário da Agricultura, e o colega Mauro estava presente, onde deram todos os esclarecimentos necessários para o prefeito, e também para o vice e o secretário. Também, depois da reunião com o prefeito, tiveram presentes aqui na sala de reuniões da Câmara, onde deram as explicações para os vereadores. Eu acho que foi muito bem explicado, as informações muito bem cedidas pelos dois, para os colegas vereadores, para que esse projeto seja aprovado daqui uns dias. Também foi comunicado, os dois são convidados, foram convidados novamente, para o dia 31 de julho participar da reunião extraordinária do Conselho Municipal da Agricultura, para dar esclarecimento às pessoas que pediram esclarecimentos. Falando sobre esse projeto, como todos sabem, essa é uma longa história, já um longo debate, um longo trabalho feito, tanto por nós aqui de Val do Sol, também pelos integrantes da Cooperfumo, para dar andamento sobre a agroindústria e para beneficiar os agricultores de Vale do Sol. Então, foi explicado, eu também já falei várias vezes, o primeiro projeto não passou para construir a obra, esclarecer os valores, eu acho que não preciso dar aqui, os vereadores que estavam presentes sabem que não foi possível aprovar esse projeto na emenda para a construção para o prédio. Então, foi encaminhado um novo projeto para não perder os recursos que tinha sido feita a emenda pelo deputado Elvino Bongás para aquisição desses maquinários, como trator e outros equipamentos também, do caro furgão, que o prefeito hoje disse que foi feita a licitação. Então, para não perder esses recursos, esse projeto que foi encaminhado para a liberação desses recursos para comprar esses maquinários, está bem especificado, que são destinados para a linha Bernardino, para fazer os trabalhos da agroindústria, para atender os agricultores. E também explicaram, foi pedido, foi telefonado, que o presidente está em exercício, assumiu faz poucos dias, não estava bem dentro do projeto, mas eu conversando com ele hoje também, com o vereador, ele disse que não sabia certo do projeto, que faz pouco tempo
que assumiu como presidente da associação. Então, acho que foi bem explicado o projeto para todos, também foi explicado que tem assistência técnica, que até hoje o município não arcou com nem um centavo, onde tem três técnicos agrícolas, atuam aqui no município de Vale do Sol, com recursos que são buscados através da Coperfume e da Copsat para atender os agricultores. São 160 famílias, a gente já estava por dentro, mas foi explicado para os vereadores, que são atendidas para diversificação no plantio do tabaco. Não para terminar com o tabaco, mas que os agricultores precisem muito para fazer essa diversificação, para não ficar só numa renda anual, que é o fumo. Também são atendidas 25 famílias que estão produzindo produtos ecológicos, que tanto falta, não só no município, mas no estado todo. Nós sabemos em notícia, faz poucos dias, o estado do Rio Grande do Sul tem um compromisso até o ano de 2025, produzir 16% dos alimentos que são consumidos no país. Então, tem muita demanda, precisa ser trabalhado muito para que o estado do Rio Grande do Sul consiga atingir essa meta. É a obrigação de produzir 16% dos alimentos que são consumidos no país, e 80% desses alimentos são produzidos pelos pequenos agricultores. Então, esse trabalho já vem há anos, e tanto a associação como também a Coperfumos e a Copsat estão engajados nesse projeto para atender essa demanda. E também o estado tem o compromisso de produzir 16%, tanto da produção de milho, soja e arroz, que é produzido no país. Então, o estado do Rio Grande do Sul tem um compromisso para o país fazer essas produções e também todos nós que trabalhamos para a diversificação e para os pequenos agricultores, temos um compromisso de trabalhar muito mais ainda para atingir essas metas que é necessário. A gente sabe que o mantimento, a alimentação faz falta, não só aqui no país, aqui no Rio Grande do Sul, mas em todo o mundo. E daqui 10 ou 15 anos, como já vinha falando há muitos anos, não como vereador, mas com outros trabalhos, daqui a 10, 15 anos, quem tem alimentos saudáveis para vender vai fazer dinheiro, e quem não tiver, precisa comprar, vai pagar caro, que vai fazer falta. Então, eu acho que foi bem explicado e foi pedido para a Prefeitura, o Executivo, um prazo maior. Foi esclarecido também que os recursos que foram aplicados na construção, que já começou, são recursos próprios da Coperfumo, em torno de R$25 mil. E tem recursos, que eu acho que todos sabem, que foram buscados, só que ficaram travados no governo, e até setembro tem compromisso, tem prazo para devolver esses recursos para seu destino final. Então, o primeiro pedido que o presidente, como o tesoureiro, pediram até fim do ano, o Mauro estava junto, eu pedi se pudesse prorrogar esse prazo para mais tempo, podia dar um outro probleminha que não pudessem devolver esses recursos para fazer as obras que estão nesses projetos, que não é só a construção do prédio da agroindústria aqui, mas de outros municípios também. Então, o prefeito colocou que ia encaminhar um projeto aqui para casa para 12 meses. Não sei se terminou. Não. Tem um minuto. Então, peço um minuto. Esse assunto está encerrado, então quero convidar os colegas e também o povo em geral para participar da festa de ação de graça da comunidade evangélica de Linha Bernardina, domingo, dia 12, com início às 10 horas com culto, e ao meio-dia tem almoço, e à tarde, animada reunião. Muito obrigado.
encerrado esse espaço, passo para a ordem do dia, onde consta o projeto de lei número 32 e 15. Autoria do Executivo Municipal. Emenda. Autoriza o Poder Executivo a contratar um agente administrativo auxiliar em caráter temporário e de excepcional interesse público. Tramitação, quarta reunião. Requerimento. Autoria do vereador Alexandre da Mota. Assunto. Solicite licença de tratamento de saúde. Em discussão. Não houve ninguém inscrito. Atenção, senhores vereadores. Neste momento passamos para o processo de votação. Em votação, o projeto de lei número 32 e 15. Autoria do Executivo Municipal. Emenda. Autoriza o Poder Executivo a contratar um agente administrativo auxiliar em caráter temporário e de excepcional interesse público para trabalhar na Escola Felipe dos Santos. Quem for favorável, permaneça sentado, e quem for contrário, levante. Aprovado por unanimidade. Em votação, o requerimento de autoria do vereador Alexandre da Mota. Assunto, solicita licença de tratamento de saúde. Quem for favorável, permaneça sentado, e quem for contrário, levante-se. Aprovado por unanimidade. Encerrado este espaço, passo para o espaço das comunicações. No máximo 4 inscritos e cada vereador poderá usar no máximo 10 minutos sendo permitida a parte. Assunto livre de escolha. Está inscrito o vereador Vanderlei Ayrton Martins. Boa noite a todos os ouvintes da Rádio Princesa, colegas vereadores, presidente dessa casa, comunidade que nos assiste e escuta neste momento. Estivemos num seminário na nossa cidade vizinha, em Porto Alegre, segunda-feira, dia 6, onde o assunto debatido era sobre energia. Achamos importante ainda lá, porque muitas vezes nós temos esse nosso problema aqui no nosso município. Então, lá, esse debate com outras empresas que estão se propondo a fornecer energia num preço até menor, ou tentando solucionar o problema de muitos produtores. Então, eu achei importante ir a esse debate. Esse seminário foi promovido pelo deputado Adolfo Brito. Também estiveram presentes a deputada Zilar, Marcelo Moraes, aqui de Santa Cruz do Sul. E sinceramente, aí veio caravanas de vários municípios. Uma grande parte veio dos municípios vizinhos, Lagoão, Arroio do Tigre, Sobradinho, Candelária e outros. Esse assunto que foi debatido lá, algumas falas chamam a atenção. Porque quando nós vamos puxar uma rede para a nossa casa, aqui a distribuidora é a S-Sul. Vamos puxar a rede para a nossa casa aqui, o poste tem que ser padrão. Se você tem um poste velho que tem um meio metro a mais, um meio metro a menos, não é aceito. Eles são bastante exigentes. Enquanto que na rede que passa de frente à tua casa, o poste é de madeira, está podre, muitas vezes caindo. E quando você liga para eles, eles têm a cara de pau de não dizer: olha, eu acho que ele não aguenta, vamos plantar um poste antigo do lado, escorar ele. E aí, quando ele cair, aí o problema é solucionado. E municípios vizinhos também têm um problema que nós aqui, quando dá um vento longe, um vento pode ser próximo da nossa vizinhança. Onde é que tem poste de madeira, eles chegam a ficar 5 a 7 dias sem energia. Esse problema nós também temos aqui em algumas localidades do nosso município. Então o problema é o mesmo. O que nem o vereador Eloy falou, realmente na parte da tarde foi só projetos e quilowatts, mas a engenharia não deu para entender muito. Mas na parte da manhã, a gente escutando a fala deles, eles estão preocupados.
Só que esse preocupado hoje é no papel. Eles não querem que o jovem saia do campo e vá morar na cidade, porque daí não tem ninguém produzindo boia mais para eles. Entendeu? Se o nosso povo no interior aqui sair, não produzir mais, corre o risco deles ter que voltar aqui. Ou pagar muito mais caro o alimento. Quanto mais o alimento tiver, menor o preço, melhor eles comem, né? E nós trabalhamos mais. Eles querem que o jovem fique no campo. Só que, como é que você vai abrir uma microempresa, que nem tem tantos projetos aqui no nosso município, tantas microempresas aqui também de tambor de leite, suínos, aves, entendeu? Que nem municípios vizinhos, se não tem nem energia para isso aí. Como é que eles querem pedir alguma coisa que você fique se não dão condições? O que me deixou mais triste é que a manhã toda foi debatido, levantado esses problemas. E em nenhum momento eu me lembro deles terem dito que alguém trabalhou em cima da redução do preço da energia. A ideia hoje é levar a luz trifásica ao interior. Ótimo! Inclusive falaram do programa Luz para Todos, que foi muito bom. Entendeu? Só que hoje tem que ter um programa para melhorar a rede. Né? A luz monofásica, onde é que você tem, você quer abrir uma agroindústria pequena, você não consegue, ela não toca. Aí todo mundo vai comprar um gerador? Como é que funciona aí? Então, o pessoal, o campo pede o mínimo para que possa produzir. E nessa crise que está o governo aí, não leva muita fé. Inclusive, lá foram só projetos que tem que sair do papel, como aqui no Brasil tudo demora muito. Não sei se vão aguentar até lá. Que nem eu comentei a respeito do preço da energia. De onde é que surgiu, de um mês para o outro, de um dia para o outro, que a tarifa vai ter que aumentar, que a água está pouca, não tem mais luz para todo mundo? Por quê? Faltou dinheiro, tem que aumentar a luz, aumenta os impostos para ter dinheiro. Mas será que aquele que trabalha, aquele que está no campo, será que a parte alta começa ele a pagar, começa de novo do pequeno a ter que dar o exemplo, ter que ser sacrificado para que outras pessoas possam ter o dinheiro, encher novamente o caixa para que possam trabalhar mais livremente, mais tranquilos? Eu acho bem errado isso aí. Outro assunto que é do nosso município agora. Entendeu? Eles culpam e ajudam bastante a falta de fluorescentes em algumas localidades. E por um acaso ou não, localidades que estavam às escuras devido à troca de postes, muitos locais, onde é que foi trocado um poste de madeira, foi posto um de concreto, que daí, graças a Deus, houve uma melhoria, as fluorescentes não foram repostas. E justamente em algumas localidades que houve o roubo de gado. Entendeu? Aproveitaram essas às escuras, a localidade às escuras. Então, na localidade de Faxinal, foram roubadas várias cabeças de gado. Outro problema é, muitas vezes você sabe quem é, mas você não pode dizer, entendeu? Porque hoje em dia a lei é tão porca, se você vê o cara roubando, levando a tua vaca, ele pode dizer, não, estou levando ela só para passear, quem disse que eu vou roubar? Entendeu? Você tem que provar que ele está roubando. Enquanto ele diz, não, eu não preciso provar nada, eu estava só levando ela para passear de noite. Carudo eles são, entendeu? E aí muitas vezes esse senhor é pego, é levado lá, na nossa justiça. Essa pessoa que você levou lá, que você pegou fazendo esse dano, ela chega antes em casa do que o proprietário. É liberado e ainda muitas vezes é questionado, você não quer processar esse senhor porque ele achou que tu estava roubando a vaca, ou o gado, ou outro, galinha, ou o que seja. Se o nosso município, não é o nosso município, é geral, acredito eu que a nossa polícia aqui é atuante. Mas eles também cansam de prender pessoas, levar lá e essas pessoas serem soltas em seguida. E como é que você vai fazer uma denúncia para alguém? O cara é preso,
E amanhã ele está solto, ele passa por ti, ah, foi tu que me denunciou. Ah, a impunidade tomou conta. Eu não sei o que mais pode acontecer no nosso município. Não é no nosso município também. Mas as leis estão aí, as brechas existem. E esses malfeitores sabem disso. Aí quando nós temos uma votação de maioridade penal, que não é talvez não seja o caso desse roubo de gado ali, também não sei. Pessoas acham que não. Quem tem 16 anos pode votar, pode casar, pode ser pai de família, pode fazer tudo. Trabalhar também já é difícil. Agora, roubar, ele vai, ele mata, eu sou de menor, não pode acontecer nada. Essa é uma discussão que é grande, essa discussão, tem muitos pareceres a respeito disso aí, cada um, que nem o vereador Mauro muitas vezes fala, não dá para pensar em política, tem que pensar, entendeu? Não vou perder esse voto, não, tem que pensar no que é melhor pro nosso município ou para a nação. Entendeu? Não dá para pensar, aquele jovem vai votar em mim, não. Se tem condições de cometer o dano, vamos ser responsáveis. Como é que um país que não é o nosso, nós podemos exigir alguma coisa da política se as pessoas que votam não têm responsabilidade nenhuma? Quem não tem condições responsáveis para votar, como é que você vai exigir alguma coisa desse tipo de voto? Se esse voto, né? Ele pode cometer o dano que quiser, não acontece nada. Ele é de menor. Ele não pode, ele não tem juízo que chega ainda, ele é uma criança. E votar esse senhor pode. Se pode votar, esse senhor também tem condições de assumir os seus atos. Por enquanto, seria uma boa noite a todos. Está inscrito o vereador Mauro Francisco Miller, do PT. Senhor presidente, colegas vereadores, secretário da Agricultura aqui presente, assessoria da casa e assessoria de imprensa, Folha, Jornal Serrano, ouvintes da Rádio Princesa, em especial a comunidade de Vale do Sol e as pessoas que nos assistem via internet. Rapidamente, na segunda-feira, não fui nessa audiência em Porto Alegre, até porque avaliando os programas dessa audiência e também de uma audiência que teve em Santa Cruz sobre o assunto energia, que teve aqui em Santa Cruz do Sul na quinta-feira, à tarde, às 16 horas, na qual eu e o secretário da Agricultura de Vale do Sol, nós participamos, avaliei de que esta seria mais importante, analisando a fala do vereador Vanderlei e também a fala do vereador Eloy. Acho que acertei, porque essa discussão que houve aqui em Santa Cruz, na Unisc, na quinta-feira passada, dia 2, que contou também com a presença do secretário estadual Lucas Redeck, que falou sobre projetos a serem investidos, inclusive aqui na nossa região, que podem também contemplar a Vale do Sol, na região da Linha Silva, lá no Rio Pardo. São 8 pequenas usinas, as PHS, previstas para a região, e que tem já alguns procedimentos, alguns encaminhamentos feitos na questão de licenciamento ambiental, a documentação ambiental que precisa ser feita. Da mesma forma, foi repassado para nós que participamos lá uma espécie de diagnóstico para se fazer nos municípios, dos municípios que participaram, teve vereadores de vários municípios aqui da região participando, inclusive também o prefeito de Sinibu também estava nessa audiência na universidade, para que a região faça um levantamento das suas deficiências e das suas potencialidades de produção e geração de energia. Que ela é sistematicamente, esse problema que foi relatado em outros municípios, nós já tivemos audiências aqui com a S-Sul, várias, durante quase todos os mandatos aqui dessa casa, dos vereadores, dessa casa legislativa, onde nós sabemos dessa deficiência das concessionárias, e aqui especificamente da S-Sul, de fazer pelo menos a manutenção.
Então, nesse sentido, esse levantamento, esse diagnóstico que está sendo feito pelo Estado, pela Secretaria Estadual, e também que trabalha a questão de aproveitamento de biomassa, energia solar e energia também eólica, que é a do vento, que a nossa região ela não é propícia, mas principalmente a questão da energia das PHS, que são pequenas usinas, que tem a previsão dessas 8 aqui no Vale do Rio Pardo, mas que podem ser estudadas mais, que poderão fortalecer. O maior problema não é só a questão de ter energia. Esse o Luz para Todos resolveu, de ter luz lá nas casas. Mas agora nós precisamos de força, precisa ter um programa. E como se tem força? É produzindo mais energia. Hoje o vereador Vanderlei falava sobre o custo da energia que tem em elevação. Por que, vem ocorrendo? Vem ocorrendo porque está se comprando, como a produção de energia é suficiente, está se comprando energia a um custo maior do que a que se vende. E isso estava retraído durante um tempo. E esse retorno é para as empresas concessionárias. Esse valor a mais, quem recebe é as empresas que estão fornecendo a energia. É elas que aumentam o lucro ou, pelo menos, segundo eles cobrem a despesa que eles têm. Mas nós, o que nós sentimos é justamente isso. É a falta de investimento, principalmente na questão de manutenção, recolocação de postes, que muitas vezes é deficiente. Há poucos dias atrás tinha ali no corredor João Maria, onde quando eu fiz a reclamação para eles, nós vamos botar um poste, uma escora do lado. Eu digo, não, essa já tem, mas essa também está caindo. Então, daí eles foram colocar um poste em definitivo. Mas, de forma geral, assim, essa audiência na Unisc, ela pelo menos mostrou uma luz, mostrou uma vontade de ampliar as informações das instituições governamentais do que precisa ser feito, mas já mostrou uma luz para essas 8 PHS que estão previstas para serem realizadas. Algumas até o ano 2017 é para ter os primeiros investimentos. Então, nesse sentido, acho que foi bem positivo essa minha ida, representando também a Câmara de Vereadores na discussão do assunto energia nessa reunião de Santa Cruz. Da mesma forma, ontem esteve aqui no Vale do Sol o Major Ricardo Ascioli e também o Sargento Márcio Steineski, que são os coordenadores atuais da Defesa Civil a nível de Estado, onde eles apresentaram o cronograma das ações da Defesa Civil a nível de Estado, a previsão de alguns treinamentos das pessoas envolvidas na questão de Defesa Civil, também planejar para, durante o ano, se fazer trabalhos a nível municipal de formar lideranças para que elas tenham conhecimento e informação do que é a Defesa Civil, que, na verdade, todas as pessoas deveriam se envolver nas ações de Defesa Civil. Uma ação de Defesa Civil vai desde a pessoa não construir na margem de um córrego ou numa encosta que possa sofrer deslizamento, que é uma decisão que a pessoa pode tomar, que muitas vezes nós vemos alguém compra um terreninho, tem um troquinho, compra um terreninho na beira do rio e quer construir uma casa, vai ter problema, e aí depois quer recorrer ao poder público para que o poder público socorra. Então tem que ter a consciência também das pessoas. A Defesa Civil, na verdade, é um estado de espírito que tem que ter nas pessoas. Elas têm que preventivamente projetar sua propriedade, sua casa, nesse sentido, para evitar danos. Alguns não são evitáveis, ou alguns podem ser amenizados. Então, essa ação, esse trabalho também é uma ação que eles querem fazer. Na verdade, no Brasil, está em funcionamento um sistema de defesa civil, onde as informações, à medida que elas vão ser lançadas via computador, via internet aqui no município, tanto a nível federal como a nível estadual, a informação, se ocorre um desastre aqui, ela praticamente é instantaneamente, esses órgãos acabam tendo também um aviso. E nesse sentido também facilitar o acesso de recursos, mas também com mais fiscalização. Até entrou em assunto aquele recurso que nós conseguimos em 2009, 2010, eles nos diziam que
Dificilmente, num outro momento, num evento igual, se conseguiria essa quantia de soma de dinheiro que nós conseguimos na época, incluindo recuperação de todas as estradas. Hoje eles observam e analisam mais cuidadosamente. Claro, de repente diminuiu também a quantidade de recursos ou aumentou a demanda por recursos de defesa civil. Mas as ações de defesa civil, elas podem começar desde o início, desde a questão do planejamento e prevenção. Então, nesse sentido, eu acho que nós, como legisladores, nós temos que, quando vierem projetos no sentido de plano diretor, no sentido também de regularização fundiária a nível de município, nós fazermos uma discussão responsável. Nem tudo dá. Então, algumas coisas nós temos que, nesse sentido, ser mais criteriosos nesse sentido. E, rapidamente, só para não deixar passar, o vereador Vanderlei antes falou sobre a questão de maioridade penal. Eu na minha posição, eu tenho uma análise geral, independente de uma coisa ou outra, não vejo de forma nenhuma que nós vamos resolver o problema da criminalidade reduzindo a maioridade penal. Por que isso? Os crimes hediondos de jovens com menos de 18 anos são 0,5% a 0,9%. Quer dizer que 99,1% dos crimes hediondos são cometidos por adultos com maior idade, que não têm suas punições adequadas, não têm prisões adequadas, eles não precisam fazer nada, e 73% dos que vão para a cadeia voltam pior. O Estatuto da Criança prevê uma série de punições e série de penas para jovens até 18 anos, e que até hoje nenhum dos governos nunca os cumpriu. Aliás, tem até previsão de 3 anos de reclusão para jovens com crimes de hediondo. A lei já existe para punir esses jovens com prisão, mas aí de reclusão, de prisão, no caso, para ser claro, mas com uma educação voltada, uma reeducação para poder reintroduzir eles na sociedade. Desses que recebem esse tipo de atenção, o retorno à criminalidade é menos de 50%. No mais, muito obrigado. Eu peço ao secretário César que eu quero assumir a mesa, que eu quero me manifestar na tribuna. Assumindo os trabalhos, passo a palavra ao vereador Normélio João Greckers. Uma boa noite a todos, também o secretário Valmor, o Johnny do Jornal Serrano, aos ouvintes da Rádio Princesa e quem acompanha nós na internet. Uma boa noite a todos. Os vereadores também colocaram, que nem o Mauro colocou agora, sobre os jovens, se pode ser penalizado ou não. Eu acredito que se tem lei, muitas leis não é cumprida. Mas eu acredito, dos 16 anos até os 18 anos, ou 15 até os 18 anos faz, eu acho que a educação vem de casa. Se até lá não aprendeu, só vai piorar. Então, eu sou a favor da penalidade. Porque tem muitas coisas que jovens fazem, que muita gente não faz. Então, eu acho que eu sou a favor, sim. E a educação, se até ali não aprendeu nada, ainda até os 18 anos, ou dos 16 anos para cima, se não aprendeu nada ali, só vai piorar. Também tem uns pedidos aqui da Sueli Brinkman, ali da Rio Pardense. Precisa urgente uma ou duas cargas de material e cascalho, porque o acesso ali tá incrível, tá muito ruim, e agora mais no inverno, agora essa chuvarada ali, precisa de material, aquele acesso à casa ali da Sueli Brinkman, Rio Pardense. O meu amigo Saul, lá do Faxinal, ali perto de Tiofinho, aquele acesso ali, quando desce o asfalto, na direção ali do ginásio, ali aquele corredor, já foi falado para o secretário ou para o responsável daquela equipe para colocar algum material aí. Tem um baita, um buraco, tem uns. Não sei como é que eles estão passando com o cascalho aí. E já foi pedido várias vezes para colocar uma carga de material ali por causa daquele buraco que tem aí. E daí falaram que não podia botar um cascalho, mas pelo amor de Deus. E
É incrível pelo esforço que o pessoal faz, pede e tudo, e não colocar o material ali que estava puxando o material ali do rio. Falar que tinha que pegar um outro material do cerro para colocar ali. Mas eu acho que enquanto estava passando naquele lugar ruim, um buraqueiro que tem ali, uma estrada ruim, depois quando desce o asfalto, eu acho que pode botar qualquer material lá que sempre ajuda. Aí os caminhões vão passando e já vai firmando aquele cascalho. Eu acho que de tanto pedido que eles fizeram lá e até hoje não foram atendidos, eu acho que isso aí é um pouquinho em falta de consideração para esse pessoal que usa aquele trajeto todo dia. Até os ônibus a parar ali está ruim, está muito ruim. Então eu acho que é uma coisa que pode ser feita até num dia de chuva, pegar uma carga de material, uma máquina lá e ajeitar aquilo lá. Também sobre o seminário, já foi falado pelos colegas, estava lá o deputado Adolfo Brito, Marcelo Moraes e vários outros. Foi falado sobre energia elétrica, as coisas que a gente já discutiu várias vezes aqui, mas eu ainda acho que do governo também tinha o pessoal lá do governo, e a gente sabe que um pouquinho é da falta de governo também. Alguma ajuda ali que não consegue verbas, talvez, até para pagar o que estão devendo. E a gente vê por aí que a energia todo mês aumenta, tem vários aumentos que já houve, parece que vai ter mais um aumento ainda da energia elétrica. E muita gente, que nem já foi falado aqui, a gente já falou várias vezes sobre luz fraca, trifase. Foi falado lá também que daqui uns anos vai monofase vai sair fora, vai ser só trifase para aumentar a produção, que nem o Vanderlei colocou, tem vários produtores de leite, criador de aves, essas coisas, e não tem quase como ligar um motor, ou tem que comprar um gerador, olha os custos que dá isso aí. E daí eles falaram muito que o pessoal, para os jovens ficar no interior, mas a gente sabe que a solução não é só por causa da luz fraca. Aqui no nosso município a gente sabe que a gente pede uma máquina para fazer algum serviço, e as crianças que ainda estão em casa hoje, a gente pede um ano, dois anos e ainda não aparece máquina. Então a segurizada fica com isso aí na cabeça, mãe, então eu vou embora, eu tenho que fazer isso aí tudo no braço. É a mesma coisa da energia, eles vão empurrando um ano para o outro e a solução não aparece. Um e outra melhoria por aí, um pó cimento a mais que tem por aí. Mas muita gente, é um caso fácil, era só botar outro transformador, ou em vez de deixar aquele, botar mais um. Acho que os custos não são tão altos assim. Então, os jovens veem isso aí, veem que, olha, que não tem futuro ficar na lavoura. Por falta de ajuda, por falta de ajuda. Tanto a gente sabe do negócio de energia, como aqui é o nosso município também. Então, a gente, às vezes, lamenta, mas eu acho que é um pouquinho falta de organização de muita gente. Sobre a Cooperfumos, hoje também tivemos uma reunião aqui, o Gilson, pode ficar tranquilo, Gilson, que os repasses de máquinas e a hora que trocar o projeto, aquele um item que diz aí que até dois anos não foi feito, nós aprovamos aquele projeto em, se não me engano, dia 27 de 2011, se não me engano, de dois anos não tem construído, mas eles mudando isso ali, Gilson, o resto está tudo em dia, pode ter certeza que o que é para aquela... Para aquela associação de Bernardino, pode ficar tranquilo, Gilson, que a gente vai dar maior apoio. Me dá licença? Pode ser. Foi informado também, através do conhecimento que eu tenho há vários anos já, pelo presidente da Cooperfumo e também do tesoureiro, esses recursos podiam ter ido para outros municípios. Só que aqui tem uma demanda muito grande e também o trabalho que foi feito aqui, não só por nós, também pelos técnicos, vão investir aqui. Já foi investido alguma coisa e muito mais vai ser investido ainda. Foi muito bem, Dero. A gente sabe, a gente estava junto na reunião, o pessoal da Cooperfumo nos falou assim que depende, é uma outra situação, se vem aqui no município, depende de como é que é, a gente perde aquele recurso. Então, eles correram atrás, sim, conseguiram esse recurso, não tem dinheiro do município. Então, pode ter certeza, a hora que vier aqui na Câmara para ser votado, tanto
o repasse de máquinas, como talvez, que nem eles pediram mais um ano para construção, não tem problema nenhum, que a gente pode ter certeza que a gente vota a favor sobre isso. Também o pessoal já colocou sobre iluminação, dando umas voltas por aí semana passada, já a gente vê um e outro poste ali para Formosa, Bernardino, Linha da Barra, também tem uns postes marcados. Al Trombudo, na descida alinhando, aquele faz bastante tempo que está marcado lá. E Rio Parense, eu também passei lá, também acho que vi um poste marcado lá. Então tem um e outro iluminação por aí que a gente sabe que ainda falta fazer os reparos. Mas o principal agora no inverno, que o pessoal está cobrando de novo e com razão, sobre as paradas de ônibus. Então a gente está fazendo de tudo aí para ver o que vão fazer, ou tem que fazer uma reunião com, talvez com o secretário, alguma coisa, o que nós podíamos fazer sobre as paradas de ônibus. O pessoal até pediu que é para levar o material que o pessoal faz. Então, acho que alguma coisa nós temos que fazer, chamar alguém aí para ver o que pode ser feito sobre esse caso de paradas de ônibus. Por enquanto era isso, uma boa noite. Devolvo os trabalhos ao presidente dessa casa. Encerrado esse espaço, passo para explicações pessoais. No máximo 5 inscritos e cada vereador pode usar no máximo 5 minutos, sem a parte. Não houve ninguém inscrito. Mais nada a tratar, declaro encerrada essa sessão e informo que a próxima reunião ordinária será realizada no dia 13 de julho de 2015, a partir das 18 horas aqui na Câmara de Vereadores. Uma boa semana a todos e uma boa noite a todos.